Boa noite. Graça, paz e bem da parte de Jesus de Nazaré. Que coisa boa, todo mundo aqui com o coração pronto para poder orar junto, refletir, cantar e dizer um para o outro: Feliz 2017. Não é isso? Tem aqueles que não gostam de falar Feliz 2017, então que fale. Feliz uma nova volta elíptica da Terra em torno do Sol. É que tem gente que... Eu não falo feliz 2017, eu não acredito nesse negócio de calendário. Esse negócio de calendário não existe. Então tá bom, então você, ó lindo e belo cético, diga feliz nova volta elíptica da Terra em torno do Sol. Aí pronto, você conseguiu falar o que você queria. Ou pelo menos desejar que os próximos meses sejam meses bacanas, felizes, abençoados. Vamos abrir a palavra do Senhor na carta do apóstolo Paulo aos Filipenses. No capítulo 4, pois aqui estão algumas coisas que eu desejo para você, para sua família, para a nossa comunidade, para todos nós, nessa próxima volta elíptica da Terra em torno do Sol. É o que eu desejo do fundo do coração para todos nós. Filipenses 4:4. Tenham sempre alegria, unidos com o Senhor. Repito, tenham alegria. Sejam amáveis com todos. O Senhor virá logo. Não se preocupem com nada, mas em todas as orações peçam a Deus o que vocês precisam e orem sempre com o coração agradecido. E a paz de Deus, que ninguém consegue entender, guardará o coração e a mente de vocês, pois vocês estão unidos com Cristo Jesus. Por último, meus irmãos, encham a mente de vocês com tudo o que é bom e merece elogios. Isto é, tudo o que é verdadeiro, digno, correto, puro, agradável e decente. Ponham em prática o que vocês receberam e aprenderam de mim, tanto com minhas palavras como com as minhas ações. E o Deus que nos dá a paz estará com vocês. Amém. Agora olha só como o Eugene Peterson fala esse mesmo texto. Escreve esse mesmo texto. Não se aflijam, nem se preocupem. Em vez de se preocupar, orem. Permitam que as súplicas e os louvores transformem seus receios em orações, permitindo que Deus os conheça. Antes que vocês percebam, a compreensão da integridade de Deus, que só contribui para o bem, virá e os acalmará. É maravilhoso o que acontece quando Cristo retira a preocupação do centro da vida humana. Resumindo, amigos, o melhor que vocês têm a fazer é encher a mente e o pensamento com coisas verdadeiras, nobres, respeitáveis, autênticas, úteis, preciosas. O melhor, não o pior. O belo, não o feio. Coisas para elogiar, não para amaldiçoar.
Ponham em prática o que aprenderam de mim e o ouviram, viram e entenderam. Façam assim, e Deus, que é soberano, irá tornar real em vocês a mais excelente harmonia. Amém. Eu não sei vocês, mas quando chega nessa época de final de ano, a gente recebe muitas mensagens, muitos videozinhos, muitas fotinhas, que antes ficavam nas redes sociais, mas que agora entram dentro dos nossos WhatsApps. E são assim. E eu tenho que confessar um pecado para os irmãos aqui, já logo. De boa. Se eu conseguir ver um vídeo, vai, um e meio, foi muito. Então eu queria dizer para você, não se chateie, você que mandou vídeo para mim, é verdade, não vi. Não vi, não vi. Acredito que eram lindos, acredito que eram bonitos, mas eu não consegui ver. Tem algumas coisas que nessa época também a gente fica meio assim, porque a gente fica com alguns, a gente fica muito criterioso, a gente começa a escolher bastante com quem lê, quem escutar, que tipo de mensagem a gente ouve. E aí a gente começa a ficar até assim bastante chato, que nem eu que não vi seu vídeo. A gente começa a ficar meio chato. Ah, não vou ver vídeo coisa nenhuma. Tudo vira otimismo bobo. Tudo vira autoajuda. Tudo, né? Para ser chique, não pode gostar de clichê. Então você é chique porque você não gosta de clichê. A gente começa a ficar muito, muito criterioso. E isso tem um lado positivo, mas eu acho que o lado chato é maior. E acho que é até preocupante. E eu acho que é até perigoso. Nessa época de final de ano, onde a gente para, ou para tomar uma decisão do tipo assim, eu quero mesmo é esquecer os problemas, e aí a gente tem várias possibilidades para esquecermos dos problemas. Várias. Chega no final de ano, a gente começa a ter atitudes e decisões e marcar reuniões assim que vão nos ajudar em muito a gente esquecer os problemas. Ou seja, a família que a gente não vê o ano inteiro, a gente reencontra. Isso realmente, só que não, vai ajudar muita gente a esquecer os problemas, a não lembrar de nada e não ter nenhuma dificuldade. Ou a gente pega e tenta fazer alguma viagem, ou de repente sair, fazer alguma coisa legal que não faz durante todo o ano, para tentar relaxar. Ou pelo menos não ficar pensando nos problemas, porque você, afinal, ninguém é de ferro, a gente precisa dar uma pausa em tudo que foi tão pesado durante o ano. Essa é uma maneira. A outra maneira é ficar mergulhado dentro da realidade da vida e começando a discutir algumas coisas, avaliando. Eu também estava pensando numa coisa, se o ano de 2016 foi tão difícil, por que o pessoal curte tanto retrospectiva? Foi um negócio ruim, por que quer ver de novo? Então existem várias maneiras da gente poder, de alguma forma, olhar para esses momentos de final de ano e de começo de ano, e também uma maneira da gente olhar para os próximos meses, ou para essa tal de nova volta elíptica da Terra em torno do Sol. Podemos olhar de uma maneira mais niilista e pessimista, filosoficamente falando. E é interessante porque isso invadiu as nossas espiritualidades. Hoje em dia nós somos mais pessimistas, mais niilistas, sob a desculpa de sermos mais realistas, mais pé no chão. E aí então a gente adota essa postura niilista e pessimista diante da vida. Aí eu me perguntei, quais as vantagens de uma postura niilista e pessimista diante da vida? O que é que a gente ganha com isso? É importante registrar, e quem fala isso é Kushner, de forma extraordinária,
no seu livro Quando Tudo Não É o Bastante, que eu tenho devorado esses dias, ele diz uma coisa interessante. Existem alguns perigos nesse jeito de olhar a vida e de viver a vida. Primeiro, porque a gente passa a viver de um jeito desumano. Desumanamente entediados, possuídos pelo tédio. E a gente começa também a ficar anestesiado emocionalmente. Porque diante não só da vida como ela é, e das agruras, das dificuldades da vida, a gente começa de alguma forma a se anestesiar, não encara a dor, e de alguma maneira você começa a tentar sair e olhar por cima, sem se envolver muito com as dores do mundo, com as dores das pessoas, com as suas próprias dores, e você chega à conclusão de que a vida é assim mesmo, o mundo é isso mesmo, não existe outra coisa para poder olhar, para ver, a vida é assim mesmo, não vamos nos iludir. Aí vem a grande frase, que só se desilude quem se ilude. Mas isso começa a tomar conta da vida da gente, e isso é perigoso. Porque nos transforma em pessoas distantes. Distantes dos outros, distantes dos sentimentos, dos sofrimentos da vida. E também distantes de nós mesmos, e também distantes do amor. Mas tem algumas vantagens, você ter uma postura, vamos dizer assim, mais realista da vida. Por quê? Porque nos livra do cinismo. Se você for mais realista diante da vida, você tem grandes chances de não se transformar em um cínico e em uma cínica. Se você for mais honesto e honesta diante da vida, mais realista diante da vida, você vai começar a prestar atenção no veneno do auto-engano. Ou seja, vai ficar mais difícil você se auto-enganar ou enganar os outros. Se você for mais realista, você vai começar a dizer o seguinte: eu não quero essa espiritualidade da espiritosfera, que fica longe do chão da vida. Porque aí você começa a ficar, vamos dizer assim, um pouco mais esperto com essa espiritualidade que te arranca da realidade da vida. Mas aí a gente tem que tomar cuidado, porque de repente a gente pula para o outro lado, onde estão as grandes confusões. As grandes confusões que nós religiosos fazemos. Nós confundimos sabedoria bíblica com autoajuda. Confundimos. E tem muita gente que usa muito texto bíblico, muito versículo bíblico, para poder fazer livraços de autoajuda por aí. Mas nós também confundimos alienação com prudência. Nós confundimos alienação com piedade. Nós confundimos alienação com sabedoria. Nós confundimos alienação com algum fruto do Espírito Santo. Por quê? Porque nós que somos tão sábios, nós não nos posicionamos diante de algumas questões da vida. Parece que ser sábio é, e é, isso que eu vou falar agora é, não viver se metendo em confusão. É viver como se fosse assim absolutamente limpinho, absolutamente livre de qualquer tipo de, vamos dizer assim, queda no Ibope. Mas é uma confusão você tentar de alguma forma chamar alienação de prudência. E isso a gente faz muito. Alienação como se fosse piedade. Hoje eu comprei um livro do Mário Sérgio Cortella, acho que um dos últimos dele, que eu acho que o título é Por que que a gente faz as coisas que a gente gosta de fazer, ou como a gente, alguma coisa assim, um dos últimos dele. E ele, lá no meio, ele gosta de fazer aquelas, explicar as palavras e as etimologias e nos ensinar, né? Ele diz assim, olha, o eu é ego. E o não eu pode ser o alter ou o alius. E é daí do alter e também do alius que vem a palavra alienígena.
E é daí que vem a palavra alheio. E é daí que vem a palavra alienação. E eu fiquei pensando enquanto eu li essa primeira página do livro dele lá, ou a segunda, logo no comecinho, eu fiquei pensando que a gente faz exatamente isso. A gente passa a desenvolver uma espiritualidade de alienação. A gente espiritualiza essa alienação. Porque essa alienação, ela é, em tese, segura para a gente, porque a gente fica numa zona de conforto e com uma certa segurança. Com uma certa segurança, porque você não vai se meter em confusão, você não vai ficar dando opinião sobre coisas difíceis e você fica limpinho. Só que aí você começa a adotar uma maneira de viver onde as outras pessoas são alienígenas, habitantes de outros planetas, condutores de combis. As outras pessoas com os seus problemas passam a ser assunto alheio. E as outras pessoas com as suas dificuldades passam a entrar dentro de uma caixinha dourada, onde a gente chama de alienação. Vou cuidar da minha vida. Mas, além dessas confusões e além dessa maneira pessimista e niilista de ver a vida, a Bíblia Sagrada aponta um outro caminho, e é com isso que eu quero ficar, e é isso que eu quero desejar para você. Porque isso desmantela algumas coisinhas que a gente misturou no meio do caminho e depois chamou de uma nova maneira de crer em Deus. Vai para o feijão com arroz. A sabedoria bíblica nos faz encarar a vida como ela é. Você sabe que tem um livro que eu li há muito tempo atrás, Os Ladrões da Alegria, de Warren Wiersbe. Excelente livro. E foi ele que falou um pouco sobre essa coisa das listas que eu vou falar agora. Mas eu também descobri que não é somente ele que fala, o Eugene Peterson também falou. E depois eu fui vendo que todo bom exegeta que vai estudar e faz a leitura do texto de Filipenses, fala a mesma coisa. Então, na verdade, já que é para dar crédito, e quem dá crédito merece crédito, quem falou isso foi o apóstolo Paulo, naquele texto que nós acabamos de ler. Eu e você não sabemos, mas nós podemos transformar as nossas listas. Primeiro que a gente nem sabe que deveria fazer uma, então eu vou lhe dizer uma. Transforme as suas listas, é isso que eu desejo, para mim e para você. Qual é a sua lista de preocupações? Qual é a sua lista de ansiedades? Qual é a sua lista de aflições? O que tem preocupado você e que você, de alguma maneira, nesses últimos dias, tem, às vezes, em alguns casos, chapado o coco para poder esquecer? O que é que tem afligido você e deixado você tão ansiosa e tão ansioso que você fica procurando coisas bacanas para fazer para, de repente, tentar esquecer? Faça uma lista disso. Faça uma lista. Com o que você anda preocupada? Com o que você anda preocupado com esse final de ano e principalmente com o ano que virá? Faça uma lista. Faça uma listinha. Qual é a sua lista? Aí depois que você colocar toda a sua listinha, com as suas preocupações, as coisas que têm deixado você ansioso ou ansiosa, ou as coisas que têm afligido você, feito você ficar bastante inquieto e inquieta, misturando muitas vezes, se você não fosse crente até as sete ondinhas, tu ia dar um jeito, porque se não der certo aqui, daria ali. Há quem faça. Só estou querendo dizer que essa coisa da busca da magia, quais são as listas, que listinha é essa? Faça a sua listinha. Mas transforme essa lista numa lista de súplicas, de gratidões e de louvores. A mesma lista que você fez de preocupações, de ansiedades e de angústias,
Fez a listinha com a sua letrinha. Letrinha bonitinha, redondinha, ou aquele garrancho horroroso que tu tem. Fez a listinha, fez? Então, bonitinho e bonitinha, vai falar com Jesus sobre essa listinha. Transforme essa listinha numa lista de súplicas diante de Deus. Transforme cada ponto dessa lista, cada preocupação, cada ansiedade, cada aflição, em súplicas diante do Deus que ouve você em secreto. Transforme cada aflição, cada dor, cada temor, cada horror, em oração diante do Senhor, não só em súplicas, mas com ações de graças, em tudo dá graça, mas em uma oração de louvor ao Eterno, que continua sendo o mesmo ontem, hoje e será eternamente. O meu desejo é que você faça a sua lista, sim, encare as suas preocupações. Nós não somos da turma da alienação. Encare as suas inquietações uma a uma, olhe para elas. Encare as suas angústias e aflições, olhe para cada uma delas. Mas por favor, não fique só olhando para isso. Transforme essa lista numa lista de oração. Transforme essa lista numa lista que você vai conversar com Deus sobre ela, item por item. Aí, segundo o que a gente está vendo na Bíblia, e eu ainda sou daqueles que acreditam na Bíblia, sabe o que vai acontecer? Assim, Cristo, com a sua paz, que está misturado com a sua integridade, que está misturado com o seu caráter, Cristo, com a sua paz, arrancará a preocupação do centro da vida de vocês. Entendeu o que eu quero dizer? Enquanto você estiver trocando de lista, transformando a lista das desgraceiras numa lista de oração, súplicas, gratidão e louvor ao Senhor Jesus, Cristo, com a sua paz, arrancará a preocupação do centro da vida da gente. É o que a Bíblia diz. Eu não sei quantos que vocês ouviram quando era pequeno a seguinte frase: mente vazia, oficina de Satanás. Já ouviram isso ou não? Mente vazia, oficina de Satanás. Eu não ficava preocupado se dava para poder ter mente vazia ou não tinha mente vazia, não. Eu só ficava apavorado com o negócio do oficina de Satanás. Eu ficava imaginando Satanás trabalhando. Sempre achei meio vagabundo. Mas, engano meu. Você já parou para pensar uma oficina com Satanás trabalhando? Imagina aí. Deus me livre. Eu ficava apavorado. Aí vinha um irmão e diz assim: meu filho, mente vazia, oficina de Satanás. Eu ficava apavorado. Naquela época, então, quando surgiu a minha adolescência, os momentos onde os meus hormônios estavam saindo por todos os lados, e os irmãos imaginam como a adolescência nos traz certas descobertas extraordinárias. Aí chegava um pastor e dizia para mim: mente vazia, oficina de Satanás. Ai, que peso terrível que ficava sobre mim. Mas as discussões, elas depois ficaram muito mais elaboradas. A gente começa a relativizar, a gente começa a tergiversar sobre questões mais fundamentais, inclusive sobre questões que têm a ver com esse tipo de jeito de falar. Mente vazia, oficina de Satanás. Primeiro, a mente da gente nunca está vazia, sempre tem alguma coisa. Mas não é essa coisa que, na verdade, o ditado está querendo passar. Está querendo passar o seguinte: não alugue a sua mente para coisa ruim. Não alugue a sua mente para o tinhoso. Porque juntando as coisas ruins das suas desgraceiras, mais ainda o tinhoso que sabe trabalhar com essas coisas, o tinhoso, ele abre a caixa de ferramenta dele, ele tem um negócio que não tem nas ferramentas de Deus, que é um negócio chamado culpa.
Ele vai saber usar a culpa contra você, não tenha dúvida. Oficina de Satanás. Ele vai saber usar tudo isso. Mas o apóstolo Paulo está dizendo o seguinte: faça a lista da desgraceira. Transforme a sua lista numa lista de oração. Deixa que a paz de Cristo vai inundar e vai tirar a preocupação do centro da sua vida, porque ele vai fazer isso. E agora deixe que esse Deus, que desde Gênesis, quando criava todas as coisas, ele enchia todas as coisas. Desde Gênesis, quando criou o céu, ele encheu o céu. Desde Gênesis, quando ele criou os oceanos, ele encheu os oceanos. Desde Gênesis, quando ele criou a terra, ele encheu a terra. E o apóstolo Paulo, lá em Efésios, diz assim: é ele que enche com sua glória, sua plenitude, todas as coisas. Deixe que Deus, o Eterno, Jesus, faça com que você tenha uma mente cheia. Cheia de quê? Cheia da paz de Cristo, que excede todo entendimento. Ontem você não acredita, eu sou um cara que normalmente, meus irmãos, a minha cabeça lá tem um monte de coisa, eu penso um monte de coisa, eu sou meio zoado. Eu penso um monte de coisa. E aí, a minha tendência também na minha mente é de pensar as coisas, sabe, sempre um pouco negativas, sabe, irmão? Obrigado por me ouvir. E essas coisas, elas começam a ocupar a minha mente e trazer peso. E às vezes, do nada, eu começo a pensar em coisas difíceis. Estava falando isso com a minha filha Sabrininha, que estava me aconselhando hoje pela manhã sobre esse assunto. Minha filha, minha cabeça fica com tantas coisas. Eu não sei você, dê graças a Deus se não é seu caso, mas às vezes eu fico pensando nas coisas, sabe assim? Aí eu começo a montar uma desgraceira na minha cabeça. E o negócio vai ficando um romance de Dostoiévski, vai ficando um negócio cabuloso, cheio de requintes e crueldade, entendeu? Aí chega, aí aparecem alguns takes assim, João, hoje é dia de maltate. Essas coisas começam a entrar na minha cabeça, isso começa a dominar a minha mente. E olha, ontem foi assim, eu comecei a pensar umas coisas assim, na mesma hora me deu uma angústia, eu estou brincando aqui, mas só eu sei o que eu fiquei pensando ontem. Na mesma hora ajoelhei e falei: Senhor, tem misericórdia. Essa coisa que entrou na minha lista agora, mas eu vou transformar essa coisa, esse coiso, esse troço, esse negócio, esse sei lá o quê, eu vou transformar isso agora o quê? Em oração: Senhor, toma isso nas tuas mãos. Senhor, pacifica o meu coração. Senhor, bendito seja o nome do Senhor que cuida de mim o tempo todo e cuida dos meus o tempo todo. Senhor, enche-me agora da tua paz. Senhor. E eu fiquei tão bonitinho. Em paz. Claro que demorou um pouquinho. Demorou um pouquinho, porque ó, eu sou daqueles crentes duro, difícil. Pensa num sujeito difícil. Eu. Mas aí, essa paz que domina todo entendimento envolve a gente. E aí a gente é capaz de poder se alegrar. A gente é capaz de poder ter esperança. A gente é capaz de poder confiar mais em Jesus. A gente começa a lembrar de que nós não estamos largados nesse mundo, de que o Senhor, que sempre foi soberano, sempre, sempre foi soberano, continua sempre, sempre, sempre soberano, e a terra pode dar todas as voltas em volta do sol, e o sol pode até apagar, mas o eterno continuará sempre, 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 sempre Senhor e sempre soberano. Então, quando ele vem e fala isso comigo, no meu coração, nos nossos corações, ele diz assim: tenha uma mente cheia, cheia da paz de Cristo. Mas tenha uma mente cheia, cheia do melhor, versículo 8 do capítulo 4, cheia do que é melhor, cheia do que é belo, cheia do que é elogiável, que em 2017, toda vez que pintar um pensamento na sua cabeça,
toda vez que pintar alguma situação que te leve a ficar angustiado e angustiada, que você, em nome de Jesus, pare e pergunte: é belo? É belo? Isso que eu estou pensando é belo? Isso que eu estou pensando é melhor? Me faz uma pessoa melhor? Vai deixar a minha vida melhor? Isso que eu estou pensando é elogiável? É algo digno, bonito, virtuoso? Não é? Então, em nome de Jesus, para trás de mim, pensamento ruim, porque eu quero o melhor na minha mente, eu quero o belo na minha mente, eu quero o elogiável na minha mente. Mas tem essa mente cheia da paz de Cristo, essa mente cheia do melhor, do belo e do elogiável. E eu oro para que os próximos meses nos encontrem com duas coisas: com boas memórias e com as melhores práticas. Porque coisa ruim a gente guarda na mente. E fica às vezes aquela coisa na mente da gente e fica difícil a gente tirar. Porque a gente fica lembrando disso porque isso nos machucou. E isso terminou nos machucando, isso a gente vai arrastando. Entra ano e sai ano, a gente vai arrastando essas coisas. E vai arrastando essas coisas complicadas dentro da mente da gente. Quantos de nós que aqui estamos, que estamos entrando ano, saindo ano e lembrando de coisas que poderia já ter ficado para trás? Mas a palavra de Deus nos ensina, em Lamentações de Jeremias, que nós podemos orar e Deus vai poder dar: Senhor, traz para mim e na minha memória coisas que possam me dar, coisas que possam me dar. Portanto, se tem algum pensamento te rondando e te sondando nesse finalzinho de ano para as coisas de 2017, isso está te dando uma derrubadinha, isso está te deixando angustiada e angustiado, algumas coisinhas que ainda estão chegando com você, e você ainda está trazendo com você, em nome de Jesus, agora é hora de clamarmos juntos, dizendo o seguinte: Senhor, em 2017, dá a cada um de nós uma memória extraordinária, onde a gente vai lembrar de tudo aquilo que nos dá esperança. Aí começa o ano: opa, isso aqui está me trazendo esperança? Não, não está, então eu não quero isso não. Mas aí tem uma última coisa que eu quero compartilhar, e é isso que eu desejo, e quero muito isso para mim e para você, são as melhores práticas. Paulo diz: aquilo que vocês em mim ouviram e aprenderam, e viram eu fazer, que eu acho bacana essa frase de Paulo, porque esse negócio de ficar falando muita coisa bacana, hã? E daí? Pô, legal isso aí que você falou, hein, bacana. Quer saber o seguinte, tu está praticando? É gostoso quando você começa a perceber pessoas que têm um princípio do reino de Deus, que elas praticam. Isso daí fica muito mais marcado na vida da gente e a gente aprende muito melhor. E se a gente quer passar alguma coisa boa para frente, a gente tem que entender que não adianta só ficar sabendo falar bonito do conceito. A gente tem que encarnar o conceito e viver o princípio. Paulo diz assim, então preste atenção. Aquilo que vocês estão percebendo e aprenderam comigo enquanto eu ensinava, e aquilo que vocês estavam olhando e vendo eu fazer, pratique. Meus irmãos, sem praxis, não tem solução. Não tem solução. É só acúmulo de conhecimento. Nós só ficamos sabidinhos descolados. E sabidinhos descolados serão substituídos por outros sabidinhos descolados. Porque o mundo sempre vai produzir sabidinhos descolados. O bacana mesmo e o feijão com arroz é que eu tenho um princípio dado pelo Senhor, e esse princípio, por mais simples que seja, eu suplico pela misericórdia dele e eu procuro praticar. E à medida que eu for praticando isso, isso vai se transformando em vida. E aí eu percebo que enquanto a terra vai girando o ano todo em torno de um eixo imaginário,
E ela vai fazendo essa volta elíptica em torno do sol. Eu tenho mais chances de ser uma pessoa melhor, porque eu vou estar praticando o que Jesus ordenou e o que Jesus ensinou. Então, o meu desejo hoje é que hoje, enquanto estamos aqui cantando e vamos já começar a nos preparar para orarmos juntos, o meu desejo do fundo do coração é que vocês já estejam montando aí uma listinha, que é aquela primeira listinha que tem que ser substituída e transformada. Está pensando nela aí ou não? Pensou em pelo menos dois ou três pontos dessa listinha do que te angustia? Pensou? Pensou direitinho? Muito bem. Que tal pedir ajuda do Espírito Santo de Deus para você transformar essa listinha numa lista de oração? Quer fazer isso? Que tal pedir para a paz de Cristo? Não conversas, a paz de Cristo. Inunde o seu coração e a sua mente agora. Coisa que você não vai saber entender e nem saber explicar. Inunde o seu coração, inunde a sua mente. E de repente Jesus arranque do centro da sua vida a preocupação. E comece a encher não só de paz, mas de tudo que é belo, de tudo que é melhor, de tudo que é elogiável. E comece de forma extraordinária a fazer com que você daqui para frente dê uma limpada nesse seu HD. E comece a puxar a sua memória, novinha em folha, pelo Espírito Santo, coisas boas que possam lhe trazer esperança em 2017. E que você fale: Jesus, eu quero praticar as coisas que eu tenho aprendido. Eu não quero viver enchendo a cabeça de informações. Eu quero viver praticando o que eu tenho aprendido. Quero orar com você. Que de alguma maneira Deus tocou o seu coração com essa reflexão. E você gostaria muito que orássemos juntos. Pastor, ó, na veia. É isso aí. Eu preciso de ajuda. Preciso de ajuda. Minha lista de preocupações, minha lista de ansiedades, minha lista de aflições, ela está grande. Mas eu quero suplicar ao Senhor forças para transformar a minha lista em lista de oração. E eu quero ser inundado e inundada com a paz de Cristo que excede todo entendimento. E eu quero começar a transbordar. A transbordar. A transbordar de tudo que é melhor. A transbordar de tudo que é bom. Para a glória do Senhor. Eu não quero que isso aconteça em 2017, não. Eu quero que já comece agora. Na saideira. Então, em nome de Jesus, se você quer que a gente ore juntos, vamos já orar junto. Você acha, entende que vai fazer bem para você, vira até aqui à frente, venha rapidinho até aqui à frente que eu quero orar com você. Se você entende que é assim, faça isso aí agora. Vamos orar juntos. Meu Senhor e Rei, vem aqui, vamos orar juntos. Elevo os olhos ao meu Senhor e Deus. Traga a sua lista, traga a sua lista de preocupações. Elevo os olhos, traga a sua lista de angústias ao meu Senhor e Deus. Traga a sua lista de aflições. Traga a sua lista de inquietações. Elevo os olhos ao meu Senhor e Deus. Mas quem vai transformar essa lista numa lista de oração, de súplicas, de louvores e de ações de graça, não sou eu não com a minha oração não, é você. Nós só vamos orar junto para que Deus nos dê forças, que Deus nos dê forças. Vamos, meus irmãos, os demais, vamos nos levantar e orar por esses irmãos e irmãs que estão aqui.
com um coração cheio de compaixão. Olha aí agora. Senhor, a gente fica tão preocupado e tão preocupada. A gente fica tão carregado de ansiedades que a gente começa a adoecer. A gente começa a, inclusive, adquirir vícios. A gente começa a criar dependências por causa das preocupações e das ansiedades. Então nós suplicamos agora por misericórdia que a gente possa encarar de frente cada preocupação, que a gente possa encarar de frente cada ansiedade, que a gente possa encarar de frente cada angústia e cada aflição. Mas que o Senhor venha nos ajudar a gente transformar essa lista terrível numa lista de oração, numa lista de entrega, numa lista de ações de graças, numa lista de oração de alguém que fala com um Deus que sabe que está ouvindo. Que sabe que está ouvindo. E que é Senhor, sim, continua Senhor. É soberano, sim, continua soberano. E os ouvidos não estão prejudicados. Continua ouvindo. E vai continuar ouvindo. E vai continuar ouvindo. Inclusive quando disserem que não, Ele vai continuar ouvindo. Porque Ele vai continuar ouvindo. Senhor, agora clamamos por misericórdia e oramos e abençoamos esses irmãos. Que sejam revestidos no poder do Espírito Santo, que a palavra do Senhor, ela encarne mesmo para valer o coração de cada um e de cada uma, e que essa ação bonita de olhar para os seus momentos difíceis, e eles virão, teremos novos, as angústias novas, ansiedades novas, preocupações novas, mas que a gente já aprenda agora a transformar cada uma delas em oração e súplica diante do Senhor, que a gente transforme em oração cheia de gratidão diante do Eterno que nos vê. E que a paz de Cristo, que excede todo entendimento, encha a mente de vocês e encha o coração de vocês. Pois é assim que nós oramos, pedindo que toda vez que a coisa ficar difícil, que o Senhor nos traga à memória aquilo que pode nos dar esperança. E que o Senhor nos ajude a sermos mais praticantes do que simplesmente ouvintes, repetidores tagarelas de conceitos, mas que a nossa vida seja o nosso jeito de falar o que o Senhor nos ensinou. Que assim seja, Senhor, desde agora e para sempre. Amém. Aleluia. Amém.